Falta para a equipe do Botafogo, dá o like que o gol vai sair. Eu quero 2.000 likes na nossa live. Like na live. Partiu Patrick de Paula, bateu! Tá dentro! Foguete não tem ré, voa Botafogo, o PK do mundo no coração, muito, mas muito obrigado meu parceiro, Patrick de Paula, cobrando falta, a bola desvia na barreira e morre no fundo da rede, atura ou suta, esse ano o Fogão tá amassando geral, cara. O Botafogo é milionário, o Botafogo transa, meu parceiro. Patrick de Paula faz explodir a galera do Fogão em todo o planeta aqui, ó. Mais ou menos, não serve. Vamos, Botafogo, Patrick de Paula. Bate no peito e diz assim, ó. Eu sou o Fogão, galera. Chamas, o estádio Nilton Santos, o bairro de Engenho de Dentro pulsa, em preto e branco, meu parceiro, Fogão é gigante. Agora, Botafogo 2, saiu da virada, Fortaleza 1.